Nossa, que carta gigante, João. Gigante, igual vocês aí de casa. Para alunos e família? O que será? É o nosso mensageiro do amor. Mas dessa vez, ele colocou uma carta muito grande. João, o que será? Vamos ver. Estou curiosa. Com cuidado, porque é muito grande. O que será? Nossa, João, olha lá. João, curioso. Vamos sentar, João. Tá pesado. Ele acompanha a gente nessas aulas e tá comendo muito, hein, João? Vamos sentar aqui para assistir? Olha só, pessoal. Nessa cartinha, como a tia Yara tinha falado para vocês, sempre iremos fazer uma aula com muita positividade, com muita coisa boa para vocês nesse momento. Vamos ver o que acontece? Olha, eu tenho muitos corações. Muitos corações. E esses corações representam vocês, alunos aí de casa. Vamos ver. Deve ser uma coisa grandiosa, assim como o coração de cada um de vocês. Vamos lá. Destino? Achei que fosse para mim. Professores e famílias. Ah, entendi. Agora entendi. Difícil, hein, Tia Yara? Já sei. Esses corações representam todos os que estão em casa. E sabe o que eles querem? Mandar um recadinho para vocês, professores, e para vocês, famílias. Vamos lá? Estou aqui na sua espera para você me ensinar a ser feliz. Cuida de mim, pois no futuro eu serei aquilo que você me diz, te querendo exatamente da maneira que me quis. Não esqueça que eu sou o seu aprendiz. Cuida da semente que você vai colher aquilo que plantou. Trata bem da gente que você vai ser tratado da maneira que ensinou. Não esqueça, o tempo passa. Não esqueça que você já foi criança. Se cuidar de mim, se me der amor, com certeza amor vai receber. Estou aqui na sua espera para você me ensinar a ser feliz. A vocês, professores e famílias, cada um fazendo o seu papel, assinado todas as crianças de A a Z. Muito bom! Parabéns! Um grande beijo da Tia Yara. Bom, pessoal, nós estamos aqui nesse cenário, todos os dias, todas as vezes que nos encontramos para a nossa aula, a Tia Yara da carta. Embora a tecnologia, embora os computadores, tem gente que não tem ainda esse meio de comunicação. Então a carta, ela também vem para isso e vem para nossas correspondências, vem para trazer as nossas contas de luz, de água, não é verdade? E com isso, pessoal, a Tia Yara desenvolveu um projeto do correio que foi riquíssimo, riquíssimo em muitas informações e também no aprendizado das crianças, na parte de alfabetização. Por quê? Porque foi uma coisa muito lúdica, muito gostosa. Vem comigo que eu vou ensinar para vocês o passo a passo que nós trabalhamos com as nossas crianças. Com vocês, o projeto Correio na Escola. Bom, o nosso passo a passo, vou falar para vocês. Primeiramente, passei o processo para as crianças que teríamos um projeto do Correio. Como seria? Conseguimos as roupas, ou seja, que cor que é a roupa do correio? Fala aí para mim. Short azul, blusa, hã? Blusa amarela. Ó, muito bom. Ok, blusa ok, short ok. Arrumamos também a sacolinha do correio. Tia Yara, sacolinha? Sim, a mochila, que lá dentro vão as cartas. Os nossos alunos, família, se divertiram, se encantaram com esse projeto. Foram escola afora, trabalhando todas as formas de aprendizagem. E uma delas vou explicar para vocês. O primeiro momento, esta equipe deixava as cartas aqui com as letras. Vocês lembram que a Tia Yara falou para vocês que é um processo de aprendizagem? Precisamos primeiro entender as letras do alfabeto. Então, a nossa que vinha trabalhar muito feliz, selecionava as vogais,
selecionava as letras. Então, todas as letras J que tivesse nesta mesa seriam colocadas uma em cima da outra. Mas era trabalho, mas adoravam trabalhar. Ok? Ok. Separou as letras? Olha só outra equipe. Trabalhavam, trabalhavam. Era um trabalho muito gostoso. Era um trabalho em equipe. Olha só. Saíram das letras. Já entendiam que as letras tinham sons, que as letras tinham nomes. Ok? Esta equipe veio para separar as sílabas, Tia Yara. Sim, então era muito gostoso. Era um processo muito gostoso. Aqui, as sílabas eram separadas de acordo com cada som. O go, juntamente com todos G e O. O p, juntamente com todos P e U. E assim por diante. Eles iam colocando uma sílaba em cima da outra. Ok? Entenderam? Então, esse processo, vem comigo. Chegaram aqui. Nossa, como suaram para entender que assim que conseguiram ver as letrinhas precisavam de amiguinhos. Vocês lembram nas aulas passadas que a Tia Yara explicou para vocês que as letrinhas precisam de amiguinhos para formarem as palavras? Então, chegou a hora. Este trabalho aqui, a nossa equipe do Correio, com muita certeza, entenderam que as letrinhas lá do começo juntaram com outros amiguinhos, formaram as sílabas e depois, olha só, formavam as palavras. Olha que interessante. Então, pessoal, esse foi todo um processo do trabalho do Correio. Só explicando para vocês que esse processo, ele se deu ao longo das aulas. Não foi um dia, não foram dois dias, teve um processo de entendimento. Ou seja, a criança, o aluno que ainda não entendia e não sabia as letras, ele não vinha trabalhar nas sílabas, ok? Assim que ele teve a consciência, ele veio para as sílabas. Depois, ele veio para as palavras. Entendido? Então foi esse o nosso primeiro processo do nosso projeto do Correio. Olha só. Ai. Acabou o expediente. Os nossos Correios estavam todos cansados. Tic-tac, tic-tac. Não viam a hora de chegar no nosso relógio. Relógio, Tia Yara? Sim, o nosso relógio mágico. Esse relógio, ele era encantador. Ele tinha vogais. E sabe o que tinha que acontecer? Tinham que descobrir, através da professora, a formar as palavrinhas. Como? Vou explicar. O nosso ponteiro grande marcaria a primeira sílaba da palavra. O nosso ponteiro pequeno marcaria a segunda sílaba da palavra. Então, as nossas palavras, nós começamos com duas sílabas. Por exemplo, a professora falava assim para o aluno. Maria, mostre para mim no relógio a palavra fada. Fada. Qual será, pensa aí de casa comigo, qual será a primeira sílaba que eu posso estar formando a fada? Vamos ver? Tic-tac, tic-tac. Aí de casa, conseguiram ver? Conseguiram achar a fada? Qual ponteiro primeiro que eu tenho que marcar? O grande ou o pequeno? Qual que a Tia Yara falou? O grande, não foi? Então vamos lá. Vamos achar a fada? Olha só. Tic-tac, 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 tic-tac. Tic-tac. Eu achei o F da fada. Olha lá. O nosso reloginho está meio dormindo. Mas olha só, o F da fada. Cadê o da? O da é o D e o A. Olha só. Tic-tac, tic-tac. Olha lá, formamos a palavrinha fada. E assim por diante, os nossos alunos iam descobrindo. Família,
Essa daqui é mais uma estratégia lúdica que nós, professores, dentro de sala de aula, encontramos para fazer com que o aluno tenha a consciência fonológica, a consciência que as sílabas juntas formam as palavras, ok? É isso aí. Bom, caminhando no nosso projeto, chegamos aqui. Enquanto isso, tic-tac nos correios. Vamos passar agora, família, para a importância dos números. As crianças precisam entender a importância dos números, a ordem numérica. Então, para que eles consigam contar, eles têm que entender que existe o número 1, o número 2, também o número 3 e assim por diante. Eles têm que entender a sequência numérica. Como que ele vai saber que existe o 9? Se ele ainda não sabe que eu tenho o 1, o 2, o 3 e assim por diante em uma sequência. Então é muito importante. Um dos métodos que nós usamos na sala de aula são os palitos de picolé, como a tia Yara já mostrou para vocês. Este é o número 8. Então cada criança tem o seu palitinho de picolé e a sua quantidade. Esta quantidade, família, ela é aumentada de acordo com o desenvolvimento do aluno. Então, primeiro nós precisamos de ir de 1 até 10, depois vamos do 11 até o 20 e assim consequentemente, ok? Temos também as tampinhas, que podem ser feitas números. Aí em casa, vocês podem também fazer isso para o seu filho, para o seu sobrinho, ok? É isso aí. Pessoal, o correio, ele estava muito cansado. Resolveu ir para a rua. Foi para a rua, passeou. Só que lá, por onde ele passava, vocês lembram que as casas ficam nas ruas que precisam de um endereço. E toda casa precisa de um número, não é verdade? Lembram das aulas que nós falamos antigamente? Quando a tia Yara lembrou de vocês a importância dos números? Então, toda casa precisa de um número. Já pensou o correio chegar lá na sua casa e procurar a rua inteira? Cadê a casa da dona Joana? Precisa de uma identificação, o nome da rua e o número da casa. Mas o correio todos os dias passava naquela rua. Quando, de repente, ele se deparava com uma deliciosa árvore. E nessa árvore, ele ficava sempre pensando. Por que tem números? Eu precisava tanto pegar uma maçã. Nesse dia, ele resolveu parar. Parou naquela sombra e resolveu pegar 3 maçãs. Só que nessa árvore estava escrito o número 4. O que seria? Ele resolveu pegar 3 maçãs. Não saiu. A maçã não caía. Olha, não caiu. De repente, ele resolveu seguir a orientação da árvore. Será que eu posso pegar somente 4 maçãs? Vamos lá, vou tentar. Lá foi ele. Pegou uma. Pegou 2. Tentou pegar a terceira e também foi para a quarta. Ah, eu posso pegar mais uma, já peguei 4. Lá foi ele para a quinta. Opa, a maçã não saía. Ah, ele entendeu. Ele entendeu que naquela árvore somente poderia colher o número de frutas que pece na árvore. Espertinho, não foi? E assim ele entendeu. E todos os dias o carteiro passava por ali e colhia a quantidade de frutas que lá estava escrito na árvore. Bom, depois que ele comeu essas maçãs, ele resolveu ir para a próxima casa. Lógico, já estava na hora de trabalhar. Quando o correio chegou perto da casa número 15, que ele sempre tinha que adivinhar o número, ele se deparou com a caixinha do correio. Nossa, que alegria! Até que enfim
tem uma caixinha do correio, onde eu não preciso jogar as correspondências no chão. No portão, pode chover, pode molhar e a família não irá encontrar. Que legal! O número também estava lá. Que número seria aquele? Oi? Não entendi. Fala aí de casa. Tia Yara não escutou. O 1 e o 5. Vou repetir. O 1 e o 5. Isso mesmo. O 15. Muito bom. E lá foi o carteiro todo feliz, porque na outra semana iria vir um colega novo. Como que ele iria descobrir aonde seria aquela casa? Não é verdade? E assim foi o nosso correio. Bom, pessoal, esse foi um pouquinho do nosso processo, do projeto do correio. Foi um processo muito interessante. Tivemos muitas descobertas, alunos que se mostravam tímidos com esse projeto, ficaram muito empolgados. Foi um aprendizado muito positivo nas nossas aulas diárias, que até hoje eu trago comigo esse projeto, porque eu tenho certeza que ele vale a pena. Então, deixo uma dica para vocês. O lúdico, o ensino-aprendizagem, nessa faixa etária, é muito importante que a criança se encante. E foi este encantamento que eu consegui muita evolução. Para vocês, alunos da Tia Yara, o meu muito obrigado. E agora, para a gente estar com gostinho de final, vem aqui comigo. Olha só o que eu deixo para vocês todo final de aula. Vocês lembram? O nosso desafio. O nosso desafio. Olha, eu preciso pedir desculpa para vocês. A outra aula, Tia Yara foi explicar para vocês a carta, só que ficou meio lá, meio cá. Hoje eu vou explicar direitinho como fazer essa carta. Eu tenho um papel, vocês podem aí de casa também uma folha de caderno. Vamos dobrá-la? Olha só. Vou dobrar um pouquinho para cima do meio. Olha lá, já ficou legal, não ficou? Agora, tem gente, vou contar um segredinho para vocês, tem gente que faz de outra forma, mas eu consigo fazer dessa forma. Então, o interessante é que cada um se reinvente. Olha só, vou dobrar o lado para dentro, vou dobrar o outro também. Então, aqui, eu estou fazendo uma dobradura. Essas nossas cartinhas, os nossos alunos também aprenderam. Então, aí em casa, quem está me escutando e aprendeu, ajuda a mamãe. Para finalizar, a gente dobra a cartinha. Olha só. Fácil. Só resta colocar a cola dos lados para que a cartinha possa ser fechada. Colocou a cola, claro que não vamos fechar no meio, porque senão não tem como a cartinha entrar. Fechou, olha só, não é legal? Cartinha pronta, ok? Pode mandar para o vizinho. Eu espero que vocês tenham ido lá no vizinho, no último desafio que a Tia Yara deixou para vocês, e tenha colocado uma mensagem no correio do vizinho. Claro que com máscara. Saiu de casa, coloque a máscara. Não é verdade? Então, para a gente terminar esse desafio com gostinho de quero mais, preste atenção. Vocês vão precisar de uma garrafa, PET, isso aí encontra em qualquer lugar, de casa, na rua. E presta atenção. Com um preguinho ou com algum ferrinho, atenção, somente o adulto, a mamãe, o papai ou um adulto da família. Vamos fazer vários furinhos na garrafa. Vários furinhos. Tia Yara, o que é isso? Que invenção é essa? Essa invenção, ela é um chuveirinho mágico. Ah, será que a hora que eu virar a água... Tia Yara, ela está furada. Vai cair a água todinha. Nananina, não. Surpresa. Então, primeiro passo. Garrafa. Ok?
Segundo passo, furar a garrafa no fundinho. Não façam muitos furinhos não, porque senão vai sair muita água. A hora que virar a garrafa, pode descer muita água. Então, façam poucos furinhos. Fechou? Vamos para a experiência? Olha só. Garrafa furada. Vamos para a nossa experiência. Tia Yara trouxe uma jarrinha, porra no chão, tá? Então, olha só. Esta minha garrafa é... Então, olha só. Eu vou virar, vai descer algumas gotinhas, mas depois presta atenção, que legal. Isso aqui é uma deliciosa diversão para vocês aí de casa. Prestem atenção. Vou virar. Desceu um pouquinho. A minha garrafa está furada. Olha só. Agora ela vai virar um chuveirinho, que com um piririm pororom, ela irá abrir e fechar a hora que eu quiser. Atenção. Vai. Olha. Ai, eu preciso fechar o chuveirinho. Olha, gostaram? Vamos novamente. Abriu, a torneirinha vai abrir. Fechou, a torneirinha vai fechar. Gostaram aí em casa? Não é legal essa experiência? Atenção, os furinhos somente um adulto, ok? Então esse, pessoal, é o meu desafio que eu deixo para vocês aí de casa. Espero que vocês façam esse desafio, que é bem legal. Agora, com um gostinho de até mais, a Tia Yara vai lá no projeto dos Correios na Escola, que é lá que tem uma mensagem para vocês. Vamos ver? Olha quantos envelopes, que maravilha! O que será que está escrito aqui? Vocês me ajudem. Amo. Me ajuda aí de casa. Amo. Vamos abrir. Que cor que é essa aqui? Verde? Amarelo, Tia Yara. Olha. Você. Amo você. Tem mais, será? Recadinho do Correio na Escola? Vamos lá. Agora eu tô na cartinha azul. Olha, esse pequenininho. E para finalizar, a cartinha vermelha. Cuide. E o projeto Correio na Escola deixa um até logo para vocês com uma deliciosa mensagem escrito amo você. Se cuide. E é com esse coração e com essa mensagem que a Tia Yara vai despedindo de vocês aí em casa, esperando encontrar vocês da próxima vez com muita saúde, muita sabedoria e muita fé. Um grande abraço e até breve. Da semente, você vai colher aquilo que plantou.